It's been a long day without you, my friend. Bom dia, my lovelies! Gente, minha vida realmente é uma loucura. Eu estou no Rio de Janeiro, semana começando, que ela seja muito incrível para todos nós. Eu tenho um cronograma bem agitado por aqui. Estou indo para mais um dia de preparação hoje, vai ser diferente. Ai, vou compartilhar mais tarde com vocês. É um processo bem especial para mim, que eu vou viver hoje. Logo vocês vão saber por quê. Aproveitar que eu já tô falando aqui com vocês e que eu tô no caminho pro lugar onde eu vou ficar hoje. Pra enaltecer uma amiga minha muito maravilhosa, pessoa mais sortuda desse universo, porque ela tem uma luz, ela é muito especial e foi ela que conquistou o coração do Cirilo, gente. É isso que eu tenho pra dizer, tá? É Maria Joaquina, caramba! Esse aqui é Luana Chaves, meu amor, me respeita, tá? Maravilhosa, gente. Ela é incrível e ela é revolucionária, queria dizer pra vocês. Por quê? Ela simplesmente abriu um curso pra instruir, incentivar, tirar dúvidas e principalmente criar uma base pra muita gente que quer lidar com a internet, que quer influenciar de uma maneira super positiva, que quer gerar um bom conteúdo, que quer engajar. Ou seja, a menina é gênia, gente. Eu, inclusive, tô precisando fazer esse curso, Luana, por favor. Quando eu tiver um tempinho da meia-noite às 6, a gente vai estar fazendo, cara, essa consultoria pra ontem. Sério, é muito maravilhosa mesmo, porque ela é super jovem, é uma linda, uma gata, e muito inteligente. É uma musa inspiradora mesmo. Muito legal ver ela crescendo, ela inovando. E eu vou deixar o link aqui, ó, pra você clicar e fazer parte do time dela, gente, porque assim, é sucesso, tá? Na certa. Várias dicas incríveis. E amiga, eu tô falando sério, tá? Eu realmente preciso dessa consultoria. Depois a gente conversa sobre isso aí, que realmente vai ser essencial na minha vida. Assim como vai ser essencial na vida de muita gente, eu tenho certeza. É isso. Saudade de você. Brilha muito. Aí, gente, depois de 6 anos do meu acidente, eu vou montar. Vou fazer esse medo, esse trauma embora, porque eu amo cavalo. Desde que eu nasci, eu tenho contato com os cavalos. E nessa próxima novela, eu vou ter que andar a cavalo. Então hoje vai ser um dia bem especial. E vai embora todo esse medo, todo esse trauma. Infelizmente aconteceu esse acidente, né? Mas é isso, não é porque aconteceu que vai acontecer de novo e que eu não vou me preparar pra poder montar de novo, né, garoto? Olha que coisa linda, gente. Ai, tô apaixonada. A pessoa vem tão empolgada pra essa volta que eu vim a caráter, ó. Ó. Primeira vez usando esse chapéu, inclusive, maravilhoso da Pralana que eu ganhei na época que eu estava fazendo novela com Juliana Baroni. E é da família dela, gente. Olha que lindo. Pensa que não vai ter um conteúdo lindo hoje pra vocês. Um marco pra mim, gente. Eu tô muito empolgada, tô muito feliz. Veja,
novela nele todo domingo. Chega, arrepiei, gente. É. Que coisa linda. Menino do Rio. É. Tá vendo por que eu arrepiei? Porque é calor que provoca arrepio, tá vendo? Olha, gente, meu Deus. Separate, you were done before the gun at the starting gate. And away she rides. Isso. Aí, aê. Que maravilha, velho. Boa, Lari. Gostoso ou não é? Ah, isso! Concentrada, né? Não, mas tá indo, isso aí. Calma, tô felizão. Agora dá o texto. Vai. Muito boa noite, boa noite, boa noite. Oi, princesa, você queria me aparecer também. Oi, gente, olha que lindinho. Boa noite, boa noite, boa noite. Esse é o meu novo filtro. Eu tô muito feliz de compartilhar ele com vocês. Porque eu já tô, tipo assim, arrumada pra dormir, mas nem parece, né, gente? Olha que um filtro lindo. Elas são muito convencidas, tipo, nem parece, né, gente? Mas, olha, usei muito. Eu tô apaixonada por esse filtro. Aliás, ele, além de ter essa vibe meio vintagezinha, ele tem umas outras opções. Esse aqui é o mais naturalzinho, mas se você dá uma olhada, ele tem quatro opções.
com cílios, com uma boquinha mais marcada, com um maxilar mais marcado também. E, gente, foi mais uma vez desenvolvido pela Sophie, sério, ela é tão incrível, tão maravilhosa. Eu tô muito feliz. A gente tem mais um filtro desenvolvido por ela. Então, usem muito, aproveitem e me marquem. Marquem ela também. E enalteçam esse trabalho maravilhoso mesmo. Thank you so, so much again, my love. I love this filter. I feel like a pretty girl. Oh, you are amazing, Sophie. Thank you.